Passando na esquerda sozinho, bola pra ele. Kaique, cruzamento, segunda trave, a finalização do Pedro, reclamação de um pênalti. Pênalti pro Jacobinense. O auxiliar confirmou, né? O Marielson demorou pra marcar porque ele olhou pro auxiliar, o auxiliar falou, bateu na mão. E aí ele marcou o pênalti pro Jacobinense. De novo, cruzamento na segunda trave, cruzamento, a bola batendo no braço do Chaves. E aí o árbitro entendeu que não é um movimento natural, né? Que teve uma ação de bloqueio, mas a bola bateu ali nas costas do Chaves e bateu na mão depois. A gente tá mostrando aí por todos os ângulos para você o pênalti marcado a favor do Jacobinense. É mais um contra-ataque. A bola de fato bate no braço do Chaves. Ele está em movimento. Acaba aumentando um pouquinho ali a extensão. E a arbitragem interpretou como pênalti. E agora o Jacobinense tem a oportunidade de abrir o placar. Eu falei, o Kel Baiano é perigoso puxando esse contra-ataque. E agora o Jacobinense tem uma chance muito boa para sair na frente. O Júnior Bahia acabou de perder um gol incrível. Teve a chance de abrir o placar. Agora o jogo oferece outra oportunidade para ele. Dessa vez numa cobrança de pênalti. Autoriza Marielson Alves Silva. Júnior Bahia. Vem para a cobrança de pé direito. Gol! Do Jacobinense! Deu o Júnior Bahia, camisa 9! E que batida, hein? Que cobrança! O Marcos Felipe se esticou, quase chega na bola, mas não deu! Porque foi muito bem batido. Ela entrou no limite, pertinho da trave, na bochecha da rede. Júnior Bahia abre o placar em Feira de Santana. 1 para o Jacobinense, 0 para o Bahia, Rodrigo. Que tranquilidade do Júnior Bahia na cobrança de pênalti.